5h30. Polícia Rodoviária Federal, 11 rodovias seguem com pontos interditados por manifestantes. PRF diz que há uma interdição. No Amazonas, no Pará. Ao todo, 45 pessoas foram detidas e 5.422 autuações foram realizadas. Votação para finalista nesta sexta-feira. Ouvintes e internautas podem votar no site do festival quantas vezes quiser para escolher suas obras preferidas entre as 50 classificadas. Fase final pela Rádio Nacional FM de Brasília. Ferrari usada por Michael Schumacher em Vitória é leiloada em Genebra. Carro da escuderia foi usado pelo piloto alemão na conquista do sexto título da carreira em 2003. Foi Yeah.